Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal. Antes do vídeo começar, já se inscreve, ativa o sininho das notificações para você não perder nada que eu postar por aqui. Deixa o like no vídeo que é muito importante para entender que vocês gostam desse tipo de conteúdo. Compartilha esse vídeo com uma amiga sua, um amigo seu. E me acompanha lá pelo Instagram, que é @nadiamelo, vocês sabem de tudo. Gente, ontem fizemos a ultrassonografia morfológica. Aí eu tava editando o vídeo e tudo mais. E ontem, quando eu fui fazer, não deu tempo de fazer a abertura, porque eu tava numa correria aqui, não deu tempo. Aí, mas eu gravei, sabe, indo pra lá, fazendo a ultra. Gente, deu pra ver o rostinho dela. Porque deu pra ver o rostinho dela em 4D, gente. Não foi nem 3D, foi 4D. Coisa mais linda. Deixei tudo registrado aqui pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. E antes do vídeo começar, eu quero indicar um canal pra vocês. O canal da Beatriz. Lá no canal dela tem vídeo de reforma do banheiro, tem vídeo de compras, tem vídeo de montagem do closet dela, arrumando o closet, tem vídeo de tudo que vocês imaginarem. Um vídeo melhor do que o outro. Lá tem vídeo mostrando como que fica o papel de parede 3D depois de um ano. Então tem vídeo de tudo que vocês imaginarem lá dentro. Tenho certeza que vocês vão amar, amar, amar. Vou deixar o link do canal dela aqui na descrição, é só acessar o primeiro link, tá bom? Vamos lá pro vídeo. Gente, estamos indo lá ver a Chloe. Né, Rael? É. Hoje é a ultra morfológica do segundo trimestre. Aí, antes que vocês perguntem, Arthur está na escola. Aí a gente vai lá fazer e eu vou tentar gravar pra vocês. Mas demora, né? O médico falou que é cerca de 1 hora e meia esse exame. Só a cabeça aqui, ó. Não tô vendo nada, mas não tô vendo o rosto aqui, não. Tô vendo a cabeça por dentro. Os dois globos ocular, onde ficam os dois olhos aqui, ó. Um aqui e o outro aqui. E aqui é o rosto nasal. Passando bem na frente aqui, ó. Né? O rosto. A mão no rosto, em cima da cabeça, lá, do ladinho, lá. Ó. Ó, as duas mãos mexendo, ó. Abriu a mão. Abriu a mão. Ó, na cabeça, ó. Ó.
criança, ela põe muito a mão na boca. Por que ela coloca a mão na boca? É para chupar o dedo. Isso é normal. Toda criança faz isso. Ai, minha boca. E daí você vai engolir o líquido. Isso aqui não é cabelo, não. Isso aqui é a placenta, que é encostado. Né? Isso já é 4D. Isso é importante, porque é aquilo que eu falei para vocês, como que eu vejo se tem o lábio cortado, se não cortei em 4D, não sei. Thank you.
perfeita lá, o braço, o tornozelo e o antebraço normal lá, na boca, na língua, no nariz, em cima do olho. A boca tá aqui, ó. Tá em cima do olho. A gravidez são 40 semanas, até 30, 1,5 kg, quer dizer, está com 23 semanas, 596, 1,87, então vamos para mais ou menos. Deve ser em torno dos 26 centímetros, mas eu vou ver com mais detalhes. Até 30 semanas, ó, 1,5 kg, aqui é 1,4 kg, 1,5 kg é um pouquinho para cima, tá vendo? Agora tá com 23, aí tá dentro da média certinho, ó, na curva, rosa, tá vendo? Até aqui é normal, é o limite superior da normalidade, aqui é o limite inferior. Então tá normal. E todas as medidas, ó. Exame anterior que eu fiz em você, ó, com 19 semanas, mais ou menos, tá vendo aqui? Então aqui é a medida, esse é o de hoje aqui, ó. Você tá dentro da média certinho. Então aqui é a curva do crescimento. Isso aqui normalmente nos outros aparelhos não fazem isso aí. Aqui é a barra de crescimento, ó, ó, tô dentro verde, tá vendo? Tá ótimo. Gente, já fizemos a ultrassom. Aí vocês viram, deu pra ver o rostinho dela direitinho. O réu foi ali pagar, foi ali coisar o negócio do estacionamento, porque a gente pagou uma hora, né, pelo celular, a gente paga pelo aplicativo. A gente ficou mais de uma hora e meia lá. Aí passou do prazo e a gente esqueceu de pagar no meio da ultrassom. Aí ele foi ali saber onde é que a gente vai pagar aquele papelzinho, que eles deixam um papelzinho aqui no carro. A gente pagou uma hora, só que a ultrassom lá ficou uma hora e meia, acho que mais, ficou acho que 1h40. Bom, gente, deixa eu falar pra vocês. A outra, o vídeo, a gente saiu cortando os pedaços, sabe? Porque foi 1h40 de ultrassonografia, né? Foi a morfológica do segundo trimestre. Daí o médico, ele olhou tudo, olhou a cabecinha por dentro, crânio, cérebro, tudo, olhou os órgãos, olhou tudo, olhou os ossos e estão todos perfeitos, graças a Deus. Ele mostrou tudo pra gente, mostrou estômago, mostrou pulmão, mostrou tudo. Tudo que vocês imaginarem, ele mostrou. Só que também não dá pra estar gravando tudo, porque é muita coisa, então o vídeo ia ficar muito longo. E graças a Deus, ela está perfeitamente, tá perfeita, tá maravilhosa, tá linda.
E graças a Deus, né? E deu pra ver direitinho o rosto dela, vocês viram? Deu pra ver direitinho. Eu vou pegar só amanhã a ultrassom impressa. Aí só amanhã que eu vou pegar, sabe? Aí não tem como mostrar pra vocês agora. Mas depois, se vocês quiserem, eu mostro impresso assim pra vocês verem. Mas no vídeo deu pra ver direitinho, que eu acabei já de editar ele. Então deu pra ver direitinho. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau.